Vai, vai, vai! Parou! Não, cara. Pichu! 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 Não, cara, não! Eu sei que treme! Pichu, não, cara! Tira o profit! Tomou o profit, velho! Já era, velho! Larga nunca mais! Profit! Agora essa caixa aí tá melada! Não, espera aí, eu vou. Vai, Sazi. Ó, pensei. Dani. Ó, meu foco. Ah, tem que dar pode. Vamos. Então, sim, bom nessa. Acho que tá profit. Cara, eu tirei um profit muito bom, cara. Meu, veio a P2Z. Agora que vinha lucro, porque a P2Z pagou todo. Caralho, meu, que Snowrider, velho. Nossa, sorte, velho. Nossa, eu já tirei. Não pagou a caixa, mas. Essa vez acho que eu vou. A estreia. Cara, eu já. Nossa. Dólares, meu.
Dá uns dois. Atirei. Mais uma nada, velho. Mais uma, velho. Vai trollando o site. Opa, opa, que foi isso aí? Eu botei. Saco, velho. Posso tomar? Cara, olha quanto profit eu já. A comida. Vou tirar pra ver se. Alguizinho. Mano, olha o profit que eu tenho. Eu tô sendo ganancioso agora. Tô sendo ganancioso. Cara, pura. Tá, aqui eu ganhei 1,41. O bagulho lá que eu boto. Oito ponto quarenta. Eu vou tentar. SM4 eu. Tô bom, tô bom. Tô bom demais, cara, que profissão. Cara. Nossa. Nada, não jogo esse vídeo.
Nada. Vamos ver. Não, tipo, nada, meu irmão. É profit, profit. Cara, eu tenho. Vou jogar as duas por uma faca. Cara, amo muito. A pena. R$ 40 já tem. Olha os pneus nóis. Olha os pneus. Ah, meu, vou. Tá aproveitando, fala. Paga não. Cara, se eu pegar, ó, caiu na USP, eu tô indo embora. E se... Nossa, mano. Cara, eu vou pegar. Perder tudo, azar.
A casa move! Caralho! Vai, tu não toca essa musiquinha! Ai, caralho, tu quase move! Mano, tinha uma casa imóvel. Entendo, mano. Porção, velho. Tinha uma casa imóvel. Ah, tinha uma casa imóvel, cara. Falou.